Pode ser o que eu vou pegar. É, olha lá, olha lá. Não, só com mais que fica na cima. Oh, louco. Filma aí. Salve, Jorge. Manda essa mutirão. Se pegar fogo, tu envia pra mim. Vai jogar no jornal. Olha o avião pegando fogo. Tem 7 não. Oi? Não tem um R7 não.